sido bem diferente, porque eu recebi alguns presentes do Japão e quando eu olhei esse doce eu achei ele bem diferente. Então eu decidi gravar um vídeo mostrando como é que prepara e depois eu vou experimentar junto com vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo assim, acho que é uma curiosidade, né, de outro lugar, e eu acho que vai ficar interessante. Então vamos lá preparar o doce. O nome do doce é Nero Nero ou é Neru Neru. Eu não sei como pronuncia, não sei. Então vamos lá começar, né? Tchau. Gravando. Bom, então a embalagem é assim, ó, bem divertida, bem linda, toda roxinha, deve ser de uva. Vamos abrir pra começar a fazer. Abri tudo. Bom, e ele vem assim, ó. Ó, ele vem com esse recipiente assim. Vem com três saquinhos. Número um. O número dois. Esse aqui, o menorzinho, número dois. E o número três, que é tipo umas balinhas trituradas. E vem também com essa pazinha que é pra você misturar, mexer quando for colocar água. E pra colocar água, vem já o medidor aqui do lado, que você destaca. E coloca só essa quantidade aqui, né, que já... O medidor. Aí agora eu vou pegar o medidor, né, que vem nele. Colocar um pouquinho de água. Aí eu coloco aqui, no maior. E agora eu vou abrir o primeiro, pra colocar todo aqui, pra misturar na água. E agora só mexe, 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 mexe pra misturar, pra ficar bem homogêneo. Aí você vai mexendo, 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 aí vai ficando assim, meio molengão. E mexendo. Aí agora eu vou colocar o segundo, né? O saquinho número 2. O saquinho número 2 agora. Com amor e carinho, abrindo com cuidado. Coloca todo, misturando tudo. E mexe, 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 mexe. Agora vai ficar mais consistente ainda, porque vai ficar aquela goma. Tá mudando de cor, tá vendo? Tá ficando de azul, tá ficando roxinho, meio rosa. Meio branco, sei lá que cor é essa. Ai, que delícia, o cheiro. Eu tô salivando, não vou mentir. Cor rosinha assim. Agora eu vou pegar o terceiro saquinho, né? Esse verde. Deu pra... Terceiro. Abrir e colocar nesse outro aqui, no pique. São as balinhas trituradas. Eu não tenho a menor noção do sabor desse negócio, mas vamos provar já já. Eita, caiu já aqui. Tá, aí agora é só pegar um pouquinho aqui do, né, da nossa mistura, um e dois, com água. E dar uma girada assim, pegar pouquinho, né? E misturar aqui com as balas. E agora a gente vai experimentar, pra ver se presta esse negócio. Fica assim, ó. Bem... Será que é bom? Bom, agora vamos experimentar, né? Eu chamei Bruna pra provar comigo. E já tá pronto, como vocês viram, né? Que eu preparei. Agora vamos ver se é bom ou não é. Ai, meu Deus. Vamos lá. É bom? Não. É azedo. É azedo. Mas deve estar bom aqui. É bom. Agora é estranho. Parece uma espuma. Posso provar já? Para. Então eu convidei, né, Rodrigo, pra experimentar o doce. Vamos ver se ele gosta. Fala a verdade, o que você achou? Rodrigo gosta de coisa azeda. É gostoso, mas é azedo. É muito azedo. Se não gosta de coisa azeda e ácida, então nem compre. Mas eu gostei, é bem azedinho e adorei. Eu adoro coisa azeda, então... O resto é bom. Vitor, Vitor? Ah. Tá bom. Não, vou terminar o vídeo. Meu Deus, que demência. Agora eu convidei também, né, o fotógrafo, Vitor Melo, marido da minha prima, que acabou de provar e não gostou muito. Eu dei tchau, foi pra fechar. Pra provar o doce, vai, Vitor. Mete bala. Fala a verdade. O que é que tu acha? É bom. É bom? É azedo. É, eu achei rato, né? É bom, é bom, né? É aquele salzinho. Salzinho de quê? Mas é gostoso, é um bom. Não é? Tá aí. Ó, gente, então assim, azedo é bem divertido de preparar, né, Vitor? E eu gostei. Bruna que fez careta demais. Então é isso, né, Vitor? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.